Neste sábado, dia 22, acontece o segundo dia D da campanha de vacinação contra o sarampo e a paralisia infantil, que é causada pela polio. Mais de 100 mil postos de saúde ficarão abertos em todo o país e contarão com o trabalho de 350 mil profissionais. A ideia é que os pais que têm dificuldades para levar os filhos entre 6 meses e 5 anos para vacinar durante a semana, aproveitem o sábado e garantam a proteção dos filhos. As unidades de saúde vão contar com personagens de desenhos animados para incentivar a criançada. No caso da polio, se o cartão de vacinas estiver em dia, bastam 2 gotinhas e a criança está protegida. A expectativa do Ministério da Saúde é que mais de 11 milhões de crianças sejam vacinadas até o dia 28 de novembro, que é quando acaba a campanha. De Brasília, Carolina Rocha.